Estamos iniciando mais um Inclusão Social. Hoje falar de um tema específico que mexe com a questão da saúde no município de Franca, no estado, em todo o Brasil. Seminário estadual para discutir a implantação da NR32. Pedro Tolentino, representando a Federação dos Trabalhadores, diretor de Assuntos Parlamentares da Federação. Pedro, um prazer ter você aqui. Obrigado, Luiz, pela oportunidade de estar aqui com você, seus telespectadores. E eu tenho certeza que a gente vai poder passar informações básicas e informações importantes para os seus telespectadores. O engenheiro Carlos Alberto Rochadel, conhecido como Rochadel lá na região de Campinas. Perfeito. Engenheiro, abrilhantou essa semana o seminário que aconteceu na cidade de Franca. Rochadel, é um prazer tê-lo aqui e vamos falar um pouco da NR32. Prazer é todo meu também e aos seus ouvintes, evidente. E agradeço pelo convite que você me fez aí junto com o Pedro, evidente, né? E fizemos parte desse seminário aí com o objetivo de divulgação desta NR32 mesmo, né? Dentro da lei federal, evidente. Para deixar bem claro, o que é NR32, Rochadel? É uma norma regulamentadora que visa atender a toda a área da saúde, né? Seja hospital, seja laboratório, assim por diante, né? Em todos os seus riscos biológicos e demais riscos inerentes à própria norma, né? Pedro, a federação, junto com os demais sindicatos, lança esse seminário estadual. Como que você vê a implantação, a discussão da NR em todo o estado de São Paulo? Luiz, esse é um tema importante, é um tema que é dos trabalhadores, é da classe trabalhadora, foi uma conquista da classe trabalhadora. E a NR foi publicada em 2005, né? Nós estamos em 2011, 6 anos aí depois da publicação, começa agora um movimento importante social para a efetiva implantação. O que a federação, a diretoria da federação, tomou a decisão em dezembro? Vamos fazer seminário em todo o estado de São Paulo para divulgar a norma, para orientar os técnicos que trabalham no SESMIT, dos hospitais, das empresas de saúde, para que eles estejam familiarizados e tenham o domínio da tecnologia para implantar a NR32. Para tanto, contratou o engenheiro Carlos Alberto Rochadel, que é um especialista na área, que tem vindo acompanhando. E esse ano nós começamos aqui por Franca. É o primeiro seminário dessa onda de divulgação da NR32, e nós vamos aí até outubro fazendo seminário em todo o estado de São Paulo. Então, a diretoria da federação quer, com isso, levar o conhecimento, levar o ferramental, levar essa tecnologia e deixar disponível as portas do Sindicato dos Trabalhadores, que estão aqui na base, no caso aqui de Franca, você, né, o Sindicato dos Trabalhadores da Saúde de Franca, para que junto com as empresas implantem efetivamente a NR32. Rochadel, NR32 vai sentir empresa e trabalhador? O que ela vai atingir com na sua implantação? Que, basicamente, a 32 ela visa a proteção ao trabalhador e, ao mesmo tempo, ela visa também que o empregador tenha esse compromisso com o trabalhador, cada um fazendo a sua parte necessária, o empregador investindo, né? E o colaborador, o empregador, participando das necessidades, né? Se ele não participar, não tem muito sentido investir. Então, ambos estão com o mesmo objetivo. Só que um tem que fazer toda a capacitação para que isso aconteça. Para ela ser implantada, quantos artigos terão que ser debatidos? É ao todo, só a NR32, ela tem um conteúdo de 208 itens, onde ela está articulada com as demais normas, né? Que o seminário abrangeu exatamente esse objetivo, né? Mostrar aos trabalhadores, ao administrador, ao RH, ao SESMIT, essa articulação entre todas as normas foi o objetivo do seminário, pelo qual viemos aqui ao seu convite. Entendeu? Alguém vai ter uma dor, né? Tem uma adequação. Rapidamente, quais são os itens que você considera mais forte que terá que os trabalhadores cobrar e as empresas implantar? Quais essas condições mais específicas, 2, 3 ou 5 itens que terá que ser modificado? Um primeiro ponto é
implantar a capacitação, é fundamental. Capacitando o trabalhador, ele tem condições de conhecer quais são os riscos, né, que ele vai ter que trabalhar e vai ter que, vamos dizer assim, seguir, né? Isso é uma meta. Capacitar, tanto inicial como de forma continuada, fornecimento de EPIs para que eles tenham a proteção individual, ter que também ter as medidas de controle para amenizar os riscos dentro da área hospitalar e a parte de controle, vamos dizer assim, coletivo, né? São os pontos de destaque. Não sei se você chegou a ver, o ministro da Saúde disse que aos trabalhadores da saúde que o lavar das mãos poderia estar complicando aí, contaminando as pessoas nos hospitais. Qual é a saída que a ANR mostra para o lavar das mãos, tanto dos trabalhadores quanto dos usuários e as visitas que são feitas no hospital? Foi até colocado isso no seminário como pergunta, de que como cuidar do acompanhante, vamos dizer assim, dos visitantes ao hospital. Para o trabalhador vai ter um trabalho específico, um procedimento, um treinamento, que é a famosa capacitação, né? E para estes visitantes, vamos dizer assim, acompanhamento, vai ter que ter um ensinamento à parte, uma orientação também para poder acompanhar o paciente dentro, sim, da área hospitalar. É com isso que o hospital vai ter que se preocupar também. Tanto vale para o trabalhador como quem estiver acompanhando, com certeza. Pedro, falar da norma hoje é falar em implantação. Mas você foi uma das pessoas que trabalhou a nível nacional para realmente construir essa norma. Como se deu isso? Como é que foi a participação? Vergara, essa é uma norma, que ela é uma lei federal, não é? Que ela surgiu exatamente como as leis devem surgir. Ou seja, ela veio para regulamentar uma necessidade da sociedade. Então a NR32 é uma busca, uma demanda da classe trabalhadora, do sindicato dos trabalhadores, da federação dos trabalhadores, que entregou ao ministro do trabalho, isso lá em 2000, né, um pedido para que se criasse uma norma regulamentadora para os estabelecimentos de serviço de saúde. A partir desse momento, criou-se um trâmite político, uma negociação política, houve a publicação do texto base para consulta com o presidente Fernando Henrique Cardoso, foi instalado o GTT, que é o Grupo Técnico de Trabalho, já em 2003, e em novembro de 2005 foi publicado o texto. Esse texto, ele é resultado de 2 anos de trabalho, discussão, pesquisa, ouvindo técnicos, por uma bancada tripartite. O que é isso? É uma bancada que representa os trabalhadores, que é composta pelas centrais sindicais, uma bancada que representa os empregadores, que é composta pelas confederações nacionais, e uma bancada composta pelo governo, que é composta pelo Ministério do Trabalho, Ministério da Saúde, Anvisa e a Fundacentro. Essas três bancadas juntas sentaram 2 anos para ler, discutir, ouvir a sociedade, inclusive, né, com audiências públicas, e aí, a partir desta construção, enviar um texto base para o ministro, na época o ministro Marinho, que publicou sem qualquer retificação. Então, é uma conquista da sociedade. Qual a dificuldade na mesa de negociação? É conciliar interesses, né? Bancada de governo, bancada patronal, bancada dos trabalhadores, mas a sorte é que a junção daquelas pessoas, daquela sinergia, daquela vontade de fazer naquela mesa, fez com que as dificuldades de entendimento ou os interesses, né, das bancadas fossem superados em bem da coletividade. E tanto é que hoje nós temos uma norma, um instrumento, um ferramental a nível federal, que vale para todo o país, que está sendo copiado pela OIT, Organização Internacional do Trabalho, para ser implementado, sugerido como uma norma a nível nacional. Então é uma conquista do povo brasileiro, dos trabalhadores brasileiros, dos empresários brasileiros, com a ajuda do governo brasileiro. Exportando uma norma criada por brasileiro, por trabalhadores brasileiros. Tem uma importância muito grande, né? Muito grande, Luiz. Porque, assim, até a edição da NR32, o setor de saúde não tinha nenhuma regulamentação. Eram tudo leis esparsas, portaria, decreto, municipal, estadual, federal, ou seja, um rolo, né? Um rolo. O que nós fizemos? Pegamos toda a legislação nacional, federal, estadual e municipais, juntamos tudo numa NR, dividimos por capítulo para ficar mais fácil, então lavanderia, higienização, risco biológico, a parte de radiação ionizantes, resíduos, para ficar pedagogicamente fácil de entender e aplicar,
e condensamos numa norma regulamentadora que está dentro do Ministério do Trabalho e Emprego, que tem a obrigação, o dever e a competência para auditar, interditar e autuar as empresas que não cumprirem. Então, é uma norma que eu costumo falar que é Made in Brasil, né, escrito em Z, que os brasileiros têm que ter muito orgulho disso, que a Europa, a Ásia e o México já estão copiando e implantando. Né, dois integrantes da CTPN, Comissão Tripartite Paritária Nacional, estiveram já na Ásia, estiveram no México, fazendo palestra para a implementação da NR32. Então, é com muito orgulho que a classe trabalhadora tem que pegar a NR32 e nós sermos os exemplos de ter a norma e efetivamente aplicá-la. Durante toda essa discussão, Pedro, com certeza chegou a esse item. Qual é o grau de dificuldade para implantar isso? Vamos falar de resistência, tanto por parte de trabalhador, por parte do empregador. Isso foi medido? Vai haver essa dificuldade? Já está tendo, Luiz, essa dificuldade. Qual que é a grande dificuldade? É cultural, não é? É cultural. Hoje, para você entrar numa fábrica, numa indústria alimentícia, né, ou na cadeia do segmento alimentício, qualquer ele que seja, você tem toda uma barreira biológica. Você não pode entrar com a sua roupa, tem que se paramentar, tem que pôr gorro, tem que pôr máscara. Tem que ter todo um paramento. Né? Então, eu sempre dou o exemplo assim, você pega um pacotinho de biscoito que custa R$ 2,50, R$ 1,80 na gôndola do supermercado, e você tem todo um parâmetro ali, todo um ferramental de proteção àquele produto, para que não seja contaminado, para que não tenha fio de cabelo, para que não tenha contaminação biológica. Eu pergunto, como que é nos hospitais? Né? Como é que é tratado isso nos hospitais? Aí eu sempre tenho perguntado, onde eu tenho ido, o seguinte: quanto vale uma vida humana? Né? Quanto vale a minha vida? As pessoas falam, não tem preço. A nossa vida, tá bom, então por que nós não cuidamos? Se a gente cuida tão bem de um pacotinho de biscoito, que custa R$ 1,80, R$ 0,90, por que não cuida de uma vida humana? Então é cultural. E o setor de saúde, a área de negócio, né, do setor de saúde, setor econômico de saúde, está passando por uma transformação muito grande. Né, como passou o setor metalúrgico, as montadoras, o setor de construção civil, o setor de alimentação, né, que teve que se adequar. Levou um tempo, 10 anos para se adequar? Levou. A NR32 vai levar o mesmo. Aí essa questão que o pessoal coloca, não tem dinheiro, o SUS não financia, porque tem custo, é sempre a primeira coisa que vem. Né? Se eu tiver que implantar, eu vou ter que fechar o meu hospital. As coisas não são bem assim, porque a legislação, tem legislações exigidas pela NR32, que está no Brasil desde 1974. Pedro, esse assunto é bom, porque a NR tem o seu valor, mas a implantação vai vir na dificuldade. Nós vamos para um breve intervalo, voltaremos, porque com certeza vamos falar muito dessas dificuldades. Programa Mulher Moderna, todo sábado às 15h30, aqui na Nova TV. Moda Hoje, seu mais novo site de compras. Você a um clique da moda. Carnaval 2011 é aqui na tela da Nova TV. A Nova TV sai na frente mais uma vez e transmite, direto da passarela do samba, os desfiles carnavalescos das escolas de samba de Franca. Nas noites de sábado, dia 5 de março, e domingo, 6 de março, você poderá assistir os desfiles das nossas escolas de samba. Apoio Prefeitura Municipal de Franca e Coca-Cola. Viva o verão Coca-Cola! Programa Venda Mais Franca, toda segunda ao meio-dia, aqui na Nova TV. Escritório Santa Rita, 35 anos de dedicação, excelência e tradição em qualidade ética profissional.
recentemente conquistou o certificado do Programa de Qualidade das Empresas Contábeis, após cumprir um amplo programa de treinamento. Com esta certificação, o Escritório Santa Rita se mantém em destaque em seu segmento profissional. Escritório Santa Rita. Respeito e qualidade que Franca procura e merece. Especializado nas áreas contábeis, consultoria e processo de aposentadoria. Escritório Santa Rita. Estamos de volta nesse segundo bloco e o assunto continua. Pedro, essa implantação com certeza vai doer em alguém. E a minha pergunta aqui fora do ar foi para o Rocha Del. Qual é a penalidade do descumprimento de um único item dessa NR32? É, o único item, que é exatamente o uso do adorno, que será e é proibido na área hospitalar, seja na área da higienização ou limpeza. E esse valor está em torno de R$ 550 por colaborador que estiver usando qualquer tipo de adorno. Seja brinco, uma aliança, um relógio, um colar, qualquer coisa, né? Existem, cada item da norma, 208, existe um valor de multa, que é muito alto, que é em função ou da engenharia ou da medicina, e é em função do número de funcionários. Sim. Já o adorno é específico e um valor também específico por colaborador. Às vezes, outras multas em cada item, ela vai na faixa de funcionários, faixa de colaboradores. O adorno não, é por funcionário. Então, a penalidade é bastante forte, né? Essa norma, Pedro, modifica o grau de insalubridade em diversos setores ou o problema continua? Pura e simplesmente regularizando onde não tinha ou com a implantação da norma vai reduzir o risco dentro dos hospitais? Não, Vergara, não reduz, não. O nosso entendimento é que a norma regulamentadora, na sua aplicação, que é uma norma de gestão, vai deixar muito claro que todo o ambiente hospitalar é contaminado. Todo o ambiente hospitalar é contaminado biologicamente. Então, todos os trabalhadores, na nossa ótica, respeitando as demais opiniões contrárias, estão sujeitos, estão expostos à contaminação biológica. Então, ele tem direito à insalubridade, né? Mas essa é uma questão discutida dentro do âmbito da Previdência, não dentro do âmbito da segurança do trabalho. O que nós queremos com a NR32 é que o ambiente seja seguro, né? Que as pessoas saiam com saúde da sua casa e voltem para a sua casa com saúde. Esse é o principal objetivo da NR32. A questão de insalubridade é um foco previdenciário, a Previdência está olhando para as plantas de saúde com muita atenção, porque o número de acidentes vem crescendo. Hoje no Brasil, o setor econômico de saúde é o campeão de acidentes do trabalho, né, em notificação, fora as subnotificações que a gente sabe que tem, né, então você imagina a quantidade de acidentes de trabalho que nós temos na área da saúde. Então, eu estou focando isso até para dizer para o trabalhador que não se atente para a insalubridade, porque muitos trabalhadores veem a insalubridade como um ganho financeiro. Sim. E não é. Pode não ser é. Um prejuízo. Pode ser um prejuízo para a sua saúde. Sim. Né? Futura, final de com vida. Certeza. Aposentar sem saúde. Né? Com certeza. Então, assim, esqueça a insalubridade. Né? 20% do salário mínimo não paga um dia de antibiótico se você pegar uma infecção hospitalar. Sim. Então, esqueça. Exija proteção. Exija ambiente seguro de trabalho. Exija a aplicação da NR32. Pedro, continuando nesse pensamento que deve se unir nesse momento da discussão, qual é o papel do Ministério Público do Trabalho? Fundamental, Luiz, porque o Ministério Público do Trabalho, ele tem toda a motivação, toda a autoridade, né, que lhe é disposta por lei para fazer cumprir uma lei. À medida que ele tem conhecimento, ou ele tem notificação, ou ele tem demanda, ou ele tem denúncia de que uma norma regulamentadora na área da saúde não está sendo cumprida, ele tem o papel e a obrigação de chamar as partes envolvidas, propor um termo de ajustamento de conduta, que é o TAC, ou propor uma ação civil pública. Se a coisa for muito grave, ou a empresa for muito resistente, propor uma ação civil pública, e aí, dentro do Poder Judiciário, não é? O juiz vai determinar, vai dar uma sentença, vai dar uma penalização, enfim, vai fazer com que o empregador cumpra a lei. Agora, é muito importante, Luiz, na sua pergunta, salientar o seguinte: qual é o papel do dirigente sindical nesse momento, da Federação dos Trabalhadores da Saúde? É
trazer a norma, esclarecer, capacitar os técnicos e oportunizar as empresas a se adequarem à NR32, em parceria com o sindicato, com a federação, com o Ministério do Trabalho, com os demais organismos sociais. É importante salientar, a NR32 será efetivamente implantada no Estado brasileiro. Tem dois jeitos de implantá-la, pelo amor e pela dor. Sim. Nós estamos na fase do amor, conversando, fazendo seminário com a Fibre, conversando, dando entrevista. Já, já vai vir pela dor. Notificação, interdição, multa, ação civil pública. E aí não adianta reclamar. É, essa oportunidade que a federação e o sindicato estão oferecendo é muito importante. É o que eu disse, é união nesse momento, discutir, saber da necessidade, porque eu acho que aí envolve o serviço que está sendo oferecido à população, o trabalhador, a proteção e ao empresário, muitas vezes, a economia. Rochadel, você termina a sua fala lá no seminário falando que segurança é responsabilidade. Como é que é essa segurança e responsabilidade? Tem que andar junto? Com certeza. Não adianta você implantar qualquer sistema, qualquer procedimento, executar qualquer capacitação, se não houver a responsabilidade, o envolvimento com todo o contexto montado. Então, o trabalhador tem que estar envolvido também com essa responsabilidade, para que tudo aconteça da maneira como o Pedro tem colocado aí para você. Tem que ser implantado, por enquanto, com amor. Ele tem que participar. Se não participar, fica muito difícil, realmente. Você falou da certificação. Prata, ouro, e finaliza aí com os seus 208 itens. Se nós pegássemos aqui agora um hospital, qual seria um cronograma para chegar a implantar a NR total? É, o Sindicato da Saúde, ele fez um bom trabalho no sentido de, primeiramente, divulgar toda a 32, né, em forma de vários seminários, desde 2008, que tem sido feito isso aí, e implantou-se posteriormente a certificação, fase bronze, prata e ouro. Então, na fase bronze, de acordo com o título, 32 itens, 32 a 6 itens aplicados. Nós pegamos os 32 principais e divulgou-se em cima disso. Aí, passando essa fase, o hospital atendendo os 32, se passa mais 88, para que ele atinja a fase prata. E depois, mais 88, completo 208, ele vai ter a certificação ouro, porém tem que ser mantido o bronze e o prata. Então, um trabalho de formiguinha, dando oportunidade, dando tempo para que as coisas aconteçam. Como eu disse no seminário, é impossível que se faça tudo ao mesmo tempo. Tem que haver um planejamento, uma organização, um objetivo e uma priorização do que tem que fazer. Dentro desse planejamento, está claro na tua fala que o primeiro item é o treinamento. Sim. E a questão de reformas, de mudanças físicas, ela está inserida nessa NR? Sim, tanto é que nós, o sindicato, juntos fizemos e criamos o objetivo, que era deixar essa parte de investimento maior, que são construções, reformas, para a fase terceira, que é o ouro. Então está alertado na primeira fase, alertou-se na segunda fase, na terceira será cobrado. Então aí o investimento é maior, leva mais tempo de um planejamento, de uma reforma de um sanitário, um vestiário, assim por diante, né? Entendeu? É, isso é importante, até porque para entender, porque pode-se passar que o sindicato, a federação, está impondo alguma coisa, Pedro. É, eu me preocupei no início porque eu acho que isso mexe com o empresário, a parte administrativa, mas o trabalhador vai sentir. Quando você falou do adorno, é difícil, né? Quem não quer estar com o seu brinco, com o seu anel, com a sua aliança? Esse é um ponto que vai mexer, e mexer muito, né, Pedro? Vai mexer com a cultura, Vergara, do trabalhador. Agora, é importante que você que está nos assistindo entenda que quando o trabalhador vai para o hospital, ele vai trabalhar, ele vai produzir, sim, como se ele fosse trabalhar numa indústria. Lá não é shopping, lá não é loja, lá não é festa. Ele está indo lá para trabalhar. Então,
aliança, relógio, joias, bijuterias, devem, celular, deve ficar em casa. Não é? Ele está indo lá para produzir, como em qualquer planta produtiva do nosso país. Então, a hora que ele entra do vestiário para a produção, vamos falar assim, tudo tem que ficar no vestiário. Não é? É isso que o trabalhador e a sociedade têm que começar a cobrar. Entender que hospital não é floricultura, hospital não é restaurante, hospital não é shopping. Hospital é uma área contaminada biologicamente e o trabalhador e a trabalhadora estão indo lá para produzir. Esse conceito de que o hospital é shopping tem que acabar. O hospital é uma área contaminada e tem que ser controlada pelo Estado e pela sociedade. Rochadel, em relação ao Pedro falou em roupa saindo e voltando, vestiário e chuveiro. Como deve se portar o hospital na implantação desses dois itens, vestiário e chuveiro para os trabalhadores? Para fazer o cálculo efetivo é simples, né? A execução é outra coisa, mas é simples. Porque a norma da orientação de que, por exemplo, você tem que ter mictório para o sanitário dos homens, né? Então é 1 para 20. Chuveiro elétrico é 1 para 10. Então existem proporções das necessidades. Então depende do tamanho do hospital, ele vai ter um tamanho de vestiário e de vestiário e de sanitário também, né? Então isso é importante, número de armários a serem colocados por tipo de trabalho também, um vestiário roupa limpa, outra roupa suja. Então tudo isso está na 24, na NR24. Ela determina com detalhes toda essa montagem, o espaçamento para o funcionário, a ocupação dele, tipo é meio metro quadrado, 1 metro quadrado, por funcionário que vai tomar o banho, tem que ter o vestiário para ele se enxugar, trocar de roupa, tem todo um espaçamento, um corredor, isso vai dar um tamanho legal. Aí o custo é dos 500, né? Então, tá aí. Pedro, esse é um assunto que nós ficaríamos aqui como ficou no dia do seminário, o dia todo. Não é possível, nós temos o tempo limitado. Gostaria de agradecer a sua presença aqui, que abrilhantou muito a nossa cidade e o nosso público. Ricardo, eu quero agradecer a oportunidade de me colocar à sua disposição enquanto dirigente, enquanto comunicador, enquanto cidadão preocupado com a sociedade, com o bem-estar social. Eu estou à sua disposição. Precisando, é só chamar. Você tem um programa em Marília, né, Pedro? Sim, nós temos um projeto que chama Projeto Espaço Saúde. Sim. Né, que é um programa de TV, rádio, tem um jornal impresso e também via internet. E nós falamos lá sobre a saúde. Sim. Né? Mas não é sobre a saúde como nós estamos acostumados a ver aqui no Ocidente. Né? Quando se fala em saúde aqui, lembra-se de médico, remédio e hospital. A saúde que nós discutimos lá são as 5 saúdes da ONU. Saúde física, saúde mental, saúde espiritual, saúde financeira e saúde ambiental. Ou seja, fazer a prevenção. É não ficar doente para ter saúde. É esse o nosso objetivo. E se você me permite deixar um endereço, sim, é claro. www.espacosaúde, é o espaço, sem o cedilha e saúde tudo junto, espacosaúde.net. Está à vontade. Obrigado, Pedro. Espero recebê-lo lá um dia. Com certeza. Rochadel, mais uma vez, obrigado pelo brilhante trabalho que fez para Franca, para os trabalhadores e empresário. Um prazer receber e falar de um assunto que, com certeza, nossos filhos, netos vão lembrar. Esses homens trabalharam em favor de uma saúde decente. Muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço, né, tanto o seu convite, quanto o Pedro também, para que pudéssemos vir aqui ajudar a divulgar, né, que é a primeira norma entre todas que eu conheço que tem um trabalho muito forte de divulgação com mais 32. É a única que eu vi em todo o meu tempo de trabalho. Tem um trabalho forte, com objetivo, e eu confiei em vocês nesse convite, por isso que eu aceitei com o maior orgulho de estar aqui contigo. Muito obrigado. Nós estamos encerrando mais uma Inclusão Social e na próxima semana estaremos de volta. Muito obrigado a todos.